Buscar a fogueira ali de São João. Eu, Luiz Otávio, né, Lu? É bom, Lu, andar de égua, charrete? Pegar lenha, mano, um monte aí na frente. Descer, colocar ali em cima. Coloca sem bater, viu? Só pega e coloca a lenha fina aí. Tira a corda daí de cima. Vamos fazer uma fogueira fora de época. No dia de São João, na véspera, não deu pra fazer. Pra estar acendendo, fazendo um movimento, ainda vamos fazer hoje. Aí eu e o Luiz Otávio, nós viemos aqui pegar a lenha pra fazer a fogueira aqui. E eu tô ensinando o Luiz Otávio aqui a trabalhar, colocar a lenha aí em cima da carreta. Luiz, não joga, viu? Tira o negócio de sentar aí, ó, a tábua. Aí tira ela daí, depois colocamos. Pode tirar ela, tira ela daí de cima, coloca no chão. Aí. Pode deixar no chão mesmo. Coloca arrumadinha. Lembrando, né, pessoal, o Luiz Otávio é especial, tem autismo leve, com atraso global do desenvolvimento. Quieta aí, égua. Tira a tábua do lado, não, a roda passa em cima, tira. Não pisa não. Não, coloca as finas, que essa grossa eu coloco. Coloca a fina, Luiz Otávio. Deixa isso aí, moço. Você consegue pegar. Vou ver se você consegue mesmo. Não deixa cair em cima da tábua não. Deixa as grossas que eu pego. Deixa essas grossas aí que eu pego. Pega essas finas. Rapaz, virou homem mesmo, hein? Levanta. Virou homem. Pega aí, levanta aí agora. Rapaz, o homem é forte mesmo, hein? Conseguiu, nego? Ô, senão você tá forte, viu? Pega essa outra. Não, essa daí é pesada demais, você não vai conseguir não. Pega essa outra aí, ó. Ensinando a trabalhar aqui, né, pessoal? É uma atividade física aqui, mais recreativa do que trabalho de verdade, né, pessoal? É, vou ter que te aproveitar mais aqui na roça, viu? Você tá forte mais, nego. Dá a volta lá e joga a ponta pra cá.
Vai soltar traco hoje, Lu? Meu tá bom. Olha aquele que tem lá. Vai ficar pesado. Tá pesado. Segura aqui, deixa eu colocar o restante lá. Oh, essa égua tá chata. Pega a tábua daí, pega a tábua daí. Pode pegar. Tira daí. Aí. Bom, pessoal, esse foi o vídeo aí de hoje, ensinando o Luiz Otávio aqui a carrear aqui na carroça de animal aqui, carroça de burro aqui, né, pessoal? E espero que vocês tenham gostado. Que curto. Obrigado e fiquem todos com Deus.